Olá, amigos do Esporte 10, sou o professor Calazans Camargo e trago para vocês notícias do esporte. Os treinamentos da Luta Olímpica de São José dos Campos, escolinha de base e equipe principal já se iniciaram. Esse ano o calendário começa rapidinho, em fevereiro já tem campeonato paulista, o calendário será bastante antecipado por ser ano olímpico. Isso vai ocorrer com várias modalidades, o Esporte 10 estará registrando para vocês, inclusive aqueles atletas de São José dos Campos que podem estar representando o nosso município nesta Olimpíada no Rio de Janeiro, este ano 2016, ano olímpico, Olimpíada aqui no nosso país, no Rio de Janeiro. Teremos aí atletas paralímpicos e atletas olímpicos das equipes de São José dos Campos participando desse evento. O Esporte 10 vai registrar e trazer para vocês. Hoje no programa nós traremos imagens do treinamento da Seleção Brasileira de Judô na cidade de Pindamonhangaba. A seleção principal esteve em treinamento em Pinda. Começaremos no primeiro bloco com a seleção masculina, no segundo bloco acompanhando a seleção feminina. O treinamento de campo importantíssimo. Seleções internacionais como Azerbaijão e Rússia estiveram aqui no Brasil, em Pindamonhangaba, participando também desse treino. E fechando, atletas da nossa cidade, São José dos Campos, treinam com a Seleção Brasileira de Judô. Esteve presente nesse evento o Lincoln, o César, que é Master, vários atletas presentes, inclusive o mestre Michiharu Sogabe também, abrilhantando o evento, representando a nossa Delegacia Regional do Vale do Paraíba. Fique conosco e acompanhe.